Remember all the early days, yeah. I'm thinking it will last forever. Para de Uber aqui no programa. Se você veste do 44 ao 54, com certeza o seu lugar é aqui. E as meninas fizeram uma seleção bem perfeita para esses dias quentes, porque eu vou te dizer assim, ó, Porto Alegre não tem meio termo, não é? Não, Cris? Ou é para rachar. O que é isso? O que foi o calor do final de semana, não é? E diz que continua até metade da semana, né? Mas isso não significa que a gente tem que andar desarrumado, não é? Ah, eu concordo, até porque nós daqui para frente é verão, né? Que eles vão fazer. É isso aí. Então tem que já preparar a cabeça e as roupas, né? Aqui... Eu adorei. Gente, vocês não têm noção. A gente toca nisso aqui. Isso aqui é uma malha. É uma delícia. Olha que gostoso. Aí eu achei tão gostoso esse regatão aqui. Você viu que bonito? E aqui a gente botou esse colar pra dar mais... Quem quer deixar um pouquinho mais arrumadinho? Olha que não, colar tá super lindo, bacana. Com ágata, com pedra. Não, e essa questão da gente falar... É claro que a Uber é uma loja que o propósito dela é vestir mulheres maiores... Mas eu vou te dizer assim, por exemplo, se eu fosse comprar um vestido desse, eu compraria no 44 pra ele ficar bem soltinho. Eu acho soltinho. Que hoje, como a modelagem tá muito pequena, qualquer pessoa é 44, com certeza. Entendeu? Ou é o braço, ou é o seio, alguma, quer dizer, não tem, é bem amplo. Olha que bom esse aqui pra quem gosta. Olha que amor, e tu viu que ele é uma coisa estonada? Adorei. Lindo, né? Aqui tem duas blusas que são tamanho bem grande, tá? Essa aqui é um 54. As duas são 54. Uhum. Olha que bonita. É uma blusa mais comprida. Ela tem uma mistura de tecidos. Tem uma mistura de tecidos. De tecidos não, malhas, é de cores. Porque a malha é a mesma, não é? Uma malha canelada. Isso aqui pra quem quer botar, pra quem esconde o bumbum e tal, entende? Uma blusa bem comprida. E essa do Aí essa na mesma proposta. Olha que bonita. Esse vestido eu adorei. Esses aqui, cara, adorei. Todo mundo nos pede todos os anos. Olha que lindo esse vestido, então gente. Então vou te dar um. Este. E vou ficar com o outro. Olha aqui, gente. Se não é esse aqui é geladinho. Tá? É o Liganete. Tem várias estampas. E eu gostei do decote dele também. Veste muito esse bem. Aqui também é um que não precisa ser... Que qualquer mulher esse consegue aqui, vestir. Esse aqui, um 44. Olha veste um G. Olha só que lindas estampas. Lindas. Aqui uma roupa mais arrumadinha. Que linda. Olha que estampa linda. Que chique. Muito chique achei essa blusa, olha. Muito. Sei que e essa calça usar. Tá maravilhosa. Voltamos também, com essa calça de crepe show. Olha aqui. Olha que linda. Eu amo crepe no verão. Essa calça nós que temos em rosé. Massa, não é? Tu tá sempre bem vestida. Esse aqui tu vai adorar. Vestido show. Ela me conhece. Esse aqui tu vai não adorar. Não adianta, ela me conhece. Olha aqui, lindo. Gente. Olhem que lindo. Olha, essa estampa tá super bonita e é uma viscose bem fresquinha. Não. Isso aqui tu não sente calor. E as cores estão maravilhosas. Qualquer sapato colorido aí fica bacana, né, cara? Mas esse aí também eu vou adorar. Ah, esse aqui não, todos vão gostar porque são bem bonitos. Olha o listrado de marinho com branco que a gente fica chique, né? Fica chique. A gente fica com cara de rica, né? Como ele tem aqui a listra em diagonal que é pra emagrecer. Esse corte emagrece bastante. Decote tá lindo. Atrás é a mesma coisa. Tem o mesmo. Olha que bonito. Isso aqui deixa a gente assim rica instantaneamente. Veste muito bem. Porque tu sai assim super bem vestida. E aqui tu pode deixar ele com um tênisinho maravilhoso, entendeu? E olha esse aqui. Olha que tubinho chique. Aqui é um decote bem lindo. Botamos esse colar que alguém quer usar mais arrumado. Né? Esse aqui é um investimento. Porque esse aqui tu usa sempre. Aqui tem essas duas peças aqui, cara, que são os cactos curtos. Olha que essa estampa aqui é maravilhoso. Isso aqui é francês, tá, gente? São peças únicas. Olha que lindo, gente. É muito bonito. Muito. A gente pegou essa calça mais alfaiataria, que ela fica mais curtinha, não é? Claro. Ela não é pantacur, mas é mas um tornozelo. Mas ela é quase uma capa. Bem, como estão usando agora, que eu acho super elegante, porque mostra o sapato. Tá isso aqui que eu já tô vendo. Olha a outra, já não deixa eu mostrar. Olha aqui. Ai, esse que é bom! E olha, esse aqui é seda pura, gente. Lindo! Esse aqui é puro luxo. Pelo esse aqui amor vai de até Deus. Um casamento. Vai até um casamento. Você aqui que eu imaginei esse vestido, se a pessoa vai se tradir, imagina se tem um cinto nessa cor. Não? E esse aí também tu vai amar. Ai, não, esse aqui é minha cara. Eu achei que dizer que tu ia. Olha será que elas quiseram me provocar hoje? Foi. Olha, olha que é esse vestido, vestido gente. Vestido tu vai em qualquer festa. Olha que lindo. Qualquer festa. Tem um casamento ao ar livre? Como eu acho. Acho que isso aqui. Qualquer um desses. Tu vai e fica de lindo. Que vestido maravilhoso. Bem lindo.
Então, esses aqui, esses quatro últimos que a gente mostrou são peças únicas, tá? São francesas, são lindas. Show. Adorei. Isso aí é pra encerrar. Pra encerrar com chave de ouro. Chave de ouro. Ó, gente, então já vim buscar aqui a roupa de Natal, de formatura. Ah, isso aqui que é uma noite de Natal maravilhosa. Por favor, né? Esse aqui com o vermelho, então, né? Não dá pra esperar, porque senão depois não vai ter, não adianta reclamar. Não, não adianta. A Uber fica aqui na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, e nós esperamos você.